Nós vamos falar um pouco sobre alguns estudos que foram feitos sobre a ferrugem. E quem vai falar conosco é a Cláudia Godoy. A rede de ensaios de ferrugem, ela se iniciou em 2003-2004. Essa é uma rede de bastante sucesso, né? Então participam dela instituições públicas e privadas. A gente tem universidades, fundações, tem as instituições privadas, né? As instituições de defensivos. E ela só funciona porque todo mundo trabalha junto, né? Então, acho que um dos grandes ganhos dessa rede é que a gente conseguiu acompanhar as mudanças de sensibilidade do fungo que aconteceu ao longo dos anos através desses trabalhos, né? E a gente vê o sucesso dessa rede através dos resultados que a gente tem obtido, né? Várias outras redes vêm sendo criadas baseado, então, nesses sucessos que a gente tem tido. E, assim, quais são as principais observações feitas nessa rede, né, de estudos? Os principais resultados que a gente disponibiliza para o produtor são a questão da eficiência dos produtos sem uma tendência, né? Então a gente tem um resultado bem neutro da eficiência dos produtos. Hoje os produtos são registrados no Ministério da Agricultura, mas você não tem esse resultado comparativo. Então o produtor ele pode usar esses resultados de eficiência para fazer o seu programa de manejo, né? Então é importante salientar que esses resultados eles não são uma recomendação de controle. O produtor tem que adequar isso daí para a sua situação, para a sua época de semeadura. A gente tem muito escape da ferrugem, né, em relação a essa semeadura cedo que é feita no Brasil, né? Então acho que isso é a principal estratégia hoje de manejo da ferrugem, fazer o vazio sanitário, fazer a semeadura cedo, para depois escolher o fungicida correto, escolher a estratégia correta baseado na eficiência dos produtos que a gente disponibiliza essa informação. Fala um pouco pra gente também sobre a diferença de resultados entre as várias regiões, né, onde vocês fizeram esses estudos. Então, a gente observa que há muita diferença, mas isso flutua muito, né? Então, a ferrugem ela se dissemina pelo vento e hoje a gente tem uma insegurança muito grande de afirmar, falar, ah, nessa região funciona melhor produto A ou B. Porque é uma incógnita, a gente nunca sabe o que esperar. Então, o que a gente recomenda para o produtor é que ele trabalhe com segurança. Então, apareceu a ferrugem, é que ele faça a utilização do multissítio para a sua própria segurança, porque a gente nunca sabe qual mutação o fungo vai estar carregando. Então, ele tem que sempre associar o multissítio para ter uma maior segurança de controle, porque a gente não sabe qual mutação o fungo vai estar carregando naquela safra.